Estamos aqui na Silvio Mendes, Pico Maior. Minha primeira tentativa aqui no Pico Maior, eu escolhi a Silvio Mendes, já que é a mesma de pro rapel, então não fica tão comprometido assim. Em qualquer momento eu posso descer. Tô com o Matt. Matt está subindo aí. Estamos aqui na P1. O dia hoje está simplesmente lindo. Muito bom. Mete aí chegando. Aqui na frente tá o capacete. Ali tá a base da Rodolfo Chermon, Sérgio Jacob. E pra cá, amigo, tá o bichão, ó. A gente vai tentar fazer hoje. Paradinha aqui, por enquanto a minha enfiada extremamente bem protegida. Grampos novos. É isso. É, eu meto na segunda enfiada. Por enquanto, nada muito complexo não. Tá relativamente tranquilo por enquanto. Vamos ver aí o que tem pra cima. Já fizemos 2 de 11. Faltam 9. É isso. Chegamos aqui na P3, lancezinho final aqui, meio delicado, meio negativinho, tive que dar uma artificializada, fiz um estribinho, aí subi os dois primeiros grampinhos, aí depois tem um lance bonito até, aí chegando na parada. Terceira enfiada é só isso mesmo. Agora a gente vai pra lá. Parece que é só caminhada. Vamos ver. O Matt tá subindo aí. Ok. Matt chegando. Aqui o vale. É o Matt chegando. P4. Essa enxada, na verdade, é uma caminhada aí pela grota, bem tranquilo. Paradinha aqui no grampo só, agora a gente toca pra lá. Tem mais uns lances de chaminé aí, depois sai da calha. A gente vai pra parede mesmo. É, Matt. Oi, vai de lá. Matt chegando aí na P5. Tem uns lances aí de chaminé, mas nada complicado não. Algo em torno do terceiro mesmo. Bem tranquilo. Paradinha aqui. É isso. Paradinha sempre em platô. Relax total. Tem o vale aí na frente. Aí já na sexta enfiada, indo pra sétima. P6 indo pra sétima enfiada. É, infelizmente não deu pra continuar, já tá ficando tarde, ainda faltam as 4 enfiadas. É, a gente não quer dormir aí no cume,
E esse finalzinho aqui da Silvio Mendes é meio forte. A gente tá gastando muito tempo nessas enfiadas. É muito bem protegido, mas diria que o grau aqui geral, depois das chaminés, o grau geral é até em torno de sexto com sétimo, né? Então mesmo roubando, a gente tá lento. Então a gente resolveu aqui descer da sétima enfiada, sétima parada. É chato, mas não tem jeito. Enquanto isso, o gringo tá comendo feijão. Muito bom. Prefiro comer em cima na cume, mas hoje não dá. Eu nunca vi isso. Alguém comendo feijão na parede. Mas vivendo e aprendendo, né? Isso aí. Capacete ali. Aqui um vale. Acho que é o vale. Não sei qual é esse vale. Aquele cabritos. Não tenho ideia. Não tenho certeza, mas acho que sim. É isso. Acabou de descer aqui uma cordada de Petrópolis, eles fizeram a leste. Já estão descendo e também falaram que estava meio tarde. Enfim, vamos descer porque o rapel aqui também não é dado não. Tem que tomar cuidado, tem que ter tempo. É isso. E aí, Matt? What did you think here? Muito bonito. Gostaria de fazer de novo, mais uma vez. É. Outra vez, vamos chegar. Vamos voltar. Sim.